Olá, abençoados! Tudo bem com vocês? Vocês viram que receita maravilhosa eu vim compartilhar com vocês? Aí no refratário encontra-se já o fubá mimoso, a farinha de arroz, a semente do erva doce e a goma xantana. Eu estou mostrando os medidores porque quando eu estava já neste passo eu lembrei que eu deveria compartilhar com vocês, pois todas as receitas que tem no canal eu as faço, mas essa eu comecei a fazer depois, eu falei tenho que compartilhar. Então você vai precisar de 3 ovos, 2 ovos inteiros e uma clara e reservar a gema. A gema você vai reservar como você está vendo aí. Vai bater com o fouet ou com um garfo bem batidinho. Retire a pele da gema para que sua broa não fique com cheiro de ovo. E aí você bate bem, com muito amor, pois tudo feito com amor tem mais sabor, com certeza. Daí você vai adicionar, olha as colheres, 6 colheres de açúcar. Eu usei o açúcar cristal, mas você pode usar o açúcar demerara. 6 colheres de mãe. Se você achar, ao finalizar, antes de assar, que ficou com pouco açúcar, aí você pode acrescentar mais um pouquinho, mas para mim ficou ótimo. Bate, bate bem, ouvindo uma música relaxante. Daí eu coloquei no congelador 1/4 de óleo de coco e 1 colher de chá de manteiga zero lactose. Mas você que é alérgico ao leite, não precisa usar manteiga. Eu já fiz sem manteiga e não vai mudar em nada. A manteiga é opcional. Aí você vai fazer uma farofinha misturando com as mãos para dissolver o óleo de coco. Misturar bem misturado as farinhas. Farofinha umedecida, você vai acrescentar 1 colher de sopa de fermento em pó químico e esta medida de colher de soro caseiro, a medida menor que a medida de sal, de bicarbonato de sódio, vai misturar tudo e você vai acrescentar os ovos batido com o açúcar. Agora você vai utilizar as mãos até que a massa fique no ponto de fazer as broas. Você pode amassar bem, você vai ver assim mole, vai falar, mas será que essa massa vai dar para enrolar? Vai sim. A partir do momento que tudo estiver bem amassadinho, tudo se incorpora, a massa vai ficar no ponto certo de enrolar. Tá aí, sua massa já ficando mais firme, pegando mais consistência, olha aí, veja que massa maravilhosa, para você degustar com cafezinho, chazinho. Olha aí o próximo passo, molhar as mãos com água
para facilitar e não grudar em suas mãos. E daí você vai fazer as bolas do tamanho desejado, vai dar uma achatadazinha e colocar na assadeira, como eu mostrei, com papel manteiga, com papel antiaderente ou uma esteira de silicone. Aí depois é só preparar aquele cafezinho ou aquele chazinho e degustar. E é isso, estejam todos vocês com a paz e a proteção de Jesus Cristo sempre. Gostou da receita? Então colabore com o canal, deixe aquele like, compartilhe com seus amigos nas redes sociais, inscreva-se no canal. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau!